Balneário Esplanada foi o primeiro a receber o projeto Verão Quente. Por aqui, muita diversão, brincadeiras e atividades que proporcionaram aos veranistas e aos moradores do lugar um final de semana diferente, principalmente para as crianças. E quanta energia elas possuem! Pula-pula, piscina de bolinhas e, para quem quisesse ficar mais bonito, uma linda tatuagem feita com uma tinta especial poderia ser feita. E muitos eram os personagens escolhidos. Caranguejo é escorpião, menina é mais escorpião, é serpente, menina mais borboleta, flor, coração. Para os pais, o projeto significa uma forma de fazer com que os filhos se divirtam sem se preocuparem com nada. Eu moro inverno e verão aqui, né? Então quando chega o verão, as crianças se divertem, né? É bom. E quando a energia não era gasta assim, era assim. Dois times adversários e uma torcida enlouquecida. E na busca de conquistar a vitória, a tia de Kevin, do time azul, também vira técnico de futebol. Eu tava falando para ele ficar mais atrás, porque ele joga mais atrás, né? E a hora que pegar a bola, bater no gol. Kevin até que tenta, mas não consegue fazer o gol. Melhor para o time de amarelo, onde outra tia, agora do pequeno João Antônio, é quem puxa a torcida. É nosso artilheiro lá de Uruçanga, já tem medalhas, é meu sobrinho, é nosso sobrinho, tá? E a gente torce para que tudo dê certo. Mas o projeto Verão Quente não abrange somente a área do esporte. Profissionais de saúde fazem orientações, distribuem preservativos, protetores solares e medem a pressão arterial, além de darem suporte caso haja necessidade. A gente tem uma equipe de enfermagem, né, que está capacitada para se acontecer alguma intercorrência, que a gente não quer que aconteça, mas se porventura acontecer, a gente está, né, com uma equipe preparada para dar os primeiros atendimentos. Os balneários do Camacho, Campo Bom e Arroio Corrente também receberão a edição do projeto. A boa notícia para a Esplanada e Arroio Corrente é que o projeto não encerrará apenas com um final de semana. Por aqui, as atividades acontecerão durante todo o mês de janeiro. Fez um trabalho em parceria com a Prefeitura de Morro da Fumaça. O secretário deu apoio para nós aqui, então eles assumiram essa parte aqui. A intenção esse ano é montar nas duas e ano que vem já está com esse projeto nas quatro.